pediu em casamento, então agora tá lascado. Sim, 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 vai casar comigo sim. Sim, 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 vai casar comigo sim. Pediu ela em casamento, então agora tá lascado. Sim, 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 vai casar com ela sim. Sim, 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 vai casar com ela sim. Sim, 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 vai casar com ela sim. Pediu em casamento, então agora tá lascado. Sim, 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 vai casar comigo sim. Sim, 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 vai casar comigo sim. Pediu ela em casamento, então agora tá lascado. Sim, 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 vai casar com ela sim. Sim, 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 vai casar com ela sim. Tenta, calça jeans e camiseta, vem sensualizando, tem magia no olhar. Ele chega para tudo, mulherada enlouquece, e até alguns garotos curiosos também querem. Mas eu não ligo não, não tem problema não, porque olhar não arranca pedaço. Todo mundo comenta que ele é uma delícia, eu sei, eu também acho. É tipo uau, sensacional, mas é meu. É tipo uau, cê passa mal, mas é meu. Chora no meu boy, quer comigo que ele arrasa. Oi, Danones! Bem, o próximo vídeo vai ser da manga, que está roubando a manga da casa do vizinho. Quem tá dublando a série da manga, aí presta atenção, tá, gente? Ó, a Ana não Ana aí, ó, a Lala, a Mel, o Gui. Que eu não quero ficar toda hora dizendo pra Ana não Ana. Manda as falas, manda as falas, manda as falas, manda as falas. Né, Ana? Quem não sabe, seu Black, ele é um personagem antigo do canal. Ele voltou. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo.